E aí galera ligada no canal Dragon Tutoriais, aqui quem fala mais uma vez é o Anderson e hoje trazer mais um vídeo. E dessa vez vou fazer uma comparação métrica do meu canal do ano passado com esse ano no mesmo período. Antes de tudo, se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal para ficar sempre de olho nas dicas que eu trago aqui para você. Então, eu abri aqui, já coloquei no Analytics, já deixei aqui separado e fiz a comparação de métrica. Coloquei este ano, que deu totalmente aqui até o dia 18, e coloquei o ano passado, né, do dia 1º até o dia 18. Então, os dois estão comparando o mesmo período do ano passado e este ano. Então, deixei essa comparação aqui para ficar fácil da gente analisar o canal aqui no Analytics. Então, tem aqui, né, o mesmo período que eu coloquei os dois para vocês poderem visualizar, olha aqui. Tempo de exibição em horas, comparado ao ano passado, olha, 5.072 horas e este ano 5.086. Uma coisa bem interessante que eu quero analisar, por que que eu fiz essa análise? Eu estive observando meu canal o ano passado quando eu postei um vídeo por dia. Se vocês lembram, quem acompanha o canal aí mais tempo, eu comecei o ano passado postando vídeos todos os dias. E este ano, praticamente eu tenho postado quase que um vídeo por semana. Então, tenho postado bem menos vídeo do que o normal. E olha aqui para você ver a diferença. Ano passado que eu postei vídeos todos os dias. Então, teve 5.072 horas. E esse ano, 5.086. Eu tive mais tempo de exibição postando menos vídeos este ano. Então, olha para você ver esse gráfico. Eles ficaram bem parecidos e eu tive bem menos trabalho este ano, então eu fiz bem menos vídeos, eu postei bem menos, eu não tive tanto trabalho igual eu fiquei o ano passado postando direto, correndo atrás, criando conteúdo, trazendo coisa nova, e este ano eu fui um pouco mais calmo, tive vários problemas do ano passado, final do ano, para esse ano, então eu fui bem mais calmo, postando menos vídeos, tentando fazer um trabalho mais coerente, trazer as coisas mais importantes. E olhei para você ver que praticamente teve a mesma quantidade de horas, né? Não teve tanta diferença. E mesmo aqui na duração média de vídeo. No ano passado teve 1 minuto e 24 e esse ano 1 minuto e 20. Então a diferença foi bem pequena, não teve tanta diferença assim. Inclusive nas visualizações, se eu postei mais vídeos no ano passado, eu deveria ter mais visualizações. E eu tive menos visualização do que esse ano, que eu tive mais visualizações, postando menos vídeos. Olha, a diferença aí de quase 10 mil, né? Um pouco mais de 10 mil. E olha aí para você ver, pouco mais de 10 mil visualizações, postando bem menos vídeos. Se eu pegar a quantidade de vídeos que eu postei o ano passado nesse período e pegar a quantidade de vídeos que eu postei nesse período atual, provavelmente vai ser bem menos também. Então, eu vou até dar uma olhada aqui depois e ver se coloco aqui no final. E aqui a minha receita. Eu não vou mostrar nada em relação aos dados aqui de ganhos, nem nada do tipo. Mas, olha aqui para você ver o gráfico. Só de observar, a linha azul é o gráfico do ano passado. E essa linha laranja, marrom, não sei que cor que é exatamente, é desse ano. Então, o ano passado ainda foi um pouquinho mais baixo do que este ano. Pessoas que gostam. Aqui provavelmente nós vamos ter uma diferença bem grande. Até porque eu postei bem menos este ano. Então pessoas que gostam. Tive 6.985 ano passado contra 5.121 esse ano. Então eu postei bem menos, menos vídeos aparecendo para as pessoas que acompanham sempre o meu canal. Então seria menos com certeza. Pessoas que não gostam também diminuiu. Até porque eu postei menos vídeos, então não teria muito onde as pessoas procurarem. Comentários. Teve uma diferença muito grande. Ou seja, como eu postei muitos vídeos, as pessoas que estão sempre no meu canal estão ali sempre comentando, trazendo alguma coisa a mais. Então os comentários eram gerados bem mais do que este ano. Então, enquanto o ano passado eu tive 4.127 comentários, este ano eu tive
1.358, ou seja, bem menos. Então a interação com o meu público foi bem menor, porque eu tive bem menos vídeos do que o ano passado. Inclusive compartilhamentos, olha para você ver, 1.445 ano passado e 1.231 este ano. E vídeos em playlist, a média continuou quase que a mesma, ainda tive mais esse ano. E inscritos, eu ganhei muito mais inscritos nesse mesmo período do ano passado com o período desse ano. Então, praticamente aqui o dobro de inscritos que eu ganhei o ano passado nesse período. Até por que que isso acontece? Porque se tá postando vídeo direto, postando vídeo todo dia, com certeza você vai conseguir ter mais pessoas querendo acompanhar seu canal. Ou seja, às vezes aquele compartilhamento, aquele vídeo novo, uma pessoa gosta, ou uma pessoa acaba encontrando seu canal, você tem a possibilidade de ganhar mais um inscrito para seu canal. Se eu olhar o analytics inteiro aqui do meu canal, o que eu posso definir? O que valeu mais a pena? Eu postar mais vídeos ou postar menos vídeos igual agora? Então, o que eu posso analisar? Eu vendo por esse perfil de vídeos que eu postei, vários vídeos do ano passado, que me ajudou muito também neste ano. Por quê, pessoal? Os vídeos que eu postei o ano passado, eles tiveram visualizações este ano também. Então essas views que tem aqui no meu canal também são geradas através desses vídeos que eu postei o ano passado. E como nós sabemos, canais de tutoriais não têm os vídeos assim tão divulgados imediatamente. Demora um tempo para que estes vídeos sejam divulgados para o público. Ou seja, na hora que alguém precisa de alguma coisa, essa pessoa corre atrás e acaba encontrando o seu canal, se você tem um canal de tutoriais. E isso também é um caso aqui para mim, que o meu canal é praticamente todo tutoriais, né? Então, tudo que eu tenho aqui, se for algo importante para essa pessoa, ela vai assistir. Caso não seja, ela não vai assistir. Então, a ideia de ter postado mais vídeos o ano passado foi muito boa, porque me gera visualizações este ano também. Então, se eu fizesse esse mesmo ritmo esse ano, talvez no próximo ano essas visualizações seriam ainda maiores, né? Pena que eu não consegui fazer isso desde o começo do ano, postar vídeo todo dia, trazer um conteúdo para vocês, ou fazer live, ou fazer qualquer outra coisa do tipo, porque isso ia gerar muito engajamento no canal, né? Olha para vocês verem aqui os comentários, né? 4.127 quanto 1.358, a diferença é muito grande. Então, isso ajuda o meu canal a crescer. Então, postar vídeo direto, se você tem um conteúdo que posta todo dia, consegue interagir com o público, além, é claro, dos inscritos, que também a diferença foi o dobro, e isso com certeza ajuda e muito o canal, se tornando um inscrito fiel que acompanha você todo dia, é uma coisa muito boa. Então, isso é algo para se comparar no canal e tentar entender e ver o que é importante para você. Aqui no meu canal, por exemplo, eu não estou tendo tempo, mas ainda estou conseguindo manter o canal pelo menos um vídeo por semana, às vezes dois, às vezes tem um vídeo a mais. No entanto, seria mais interessante se eu conseguisse postar vídeos diários para continuar nesse mesmo ritmo e o canal continuar crescendo. Este é o ponto de vista que eu tenho em relação aqui à minha visão aqui do meu canal. E vocês aí, olhando assim, como que está o canal de vocês? Como que vocês veem o canal de vocês? Vocês fizeram uma comparação entre o ano passado e este ano? Então faça uma comparação e comente aqui abaixo o que que vocês acham. Se o canal de vocês está melhorando, se está tendo alguma diferença, vendo e analisando o que você poderia fazer para poder melhorar. Aqui no meu caso, se eu continuar postando, provavelmente o canal vai continuar crescendo, vai ter um crescimento muito maior. Então eu vou analisar e ver o que eu consigo fazer para poder trazer mais e mais vídeos para vocês. No mais, pessoal, era isso que eu quero falar para vocês. Eu não queria que esse vídeo fosse muito grande, mas acho interessante trazer esse tipo de comparação. E muitas pessoas não olham o canal, às vezes deixam passar batido, e isso faz com que ela não vê o que está acontecendo e não sabe onde melhorar, o que fazer, o que poderia fazer para poder conseguir consertar o canal, e às vezes fica meio perdido fazendo conteúdo sem saber o que fazer. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, clique em gostei. Não é inscrito no canal, inscreva-se no canal para ficar de olho nas novidades. E muito obrigado por acompanhar esse vídeo. Valeu e até mais, pessoal!